Olha só, são 1h35 da manhã deste domingo e a reportagem da sua TV Difusora está aqui no Canaã, na BR-316. As informações é que dois caminhões se envolveram aí em um acidente automobilístico. Um caminhão estava indo sentido aqui Alta Alegre, a cidade de Bacabal, foi desviar de um buraco. Essas são as informações extraoficial que chegou para a reportagem da sua TV Difusora e acabou colidindo frontalmente, ó, com esse veículo aqui, ó. Placa aqui OLI-2056, Barra do Corda, Maranhão. Veículo esse está carregado de combustível. A vítima já está aqui sendo socorrida por parte dos profissionais do SAMU. E como vocês conferem nas imagens do repórter cinematográfico Acelino Barros, olha só como ficou aqui a frente do veículo, ó. Acabou atingindo aí a sorte. As informações é que o motorista estava aí com cinto de segurança. E aqui, minha gente, graças a Deus que não ocorreu uma explosão, ó. Olha só como foi a pancada aqui, ó. Pacheco Pedro. As informações aqui do Pacheco, ó. Esse caminhão aqui carregado de combustível. E o outro caminhão que está mais lá na frente, que já a nossa equipe de reportagem vai mostrar para vocês que estão acompanhando a reportagem da TV Difusora, olha só. Acabou aí, inclusive aqui tem petróleo aqui no chão, ó. Um risco aqui, Deus o livre, graças a Deus não ocorreu essa explosão após aí esse acidente envolvendo esses dois caminhões. E o caminhão como terminou aqui, ó, já aqui no finalzinho, ó. Graças a Deus que não ocorreu. E a nossa equipe de reportagem vai se deslocar até a localidade aonde está a outra equipe. Inclusive a equipe da PRF está aqui na localidade. É justamente aqui em relação a respeito desse acidente nesta madrugada de domingo. Olha só, chegando aqui no local onde ocorreu esse acidente, está o buraco que acabou provocando aí esse acidente automobilístico envolvendo esses dois caminhões. Olha aqui no local ainda, como vocês conferem nas imagens de Acelino Barros, ó. Da parte aqui de peças do outro caminhão que estava carregado aqui de farinha de trigo, ó. Que no local muitas sacolas aqui de farinha de trigo, ó. Os caminhões, a BR-316 ficou aqui por conta dessa carrada de trigo. As informações que o caminhão está mais lá na frente, uma equipe da PRF já está no local, já está levando o caminhão para o posto da PRF ali para a cidade de Peritoró. E o local do acidente foi esse, como vocês viram aí nas imagens do repórter cinematográfico Acelino Barros. Graças a Deus, apenas escoriações. As vítimas já foram levadas para o Hospital Regional Laura Vasconcelos, em nossa cidade de Bacabal. Acidente esse que ocorreu bem próximo aqui à cidade de Alta Alegre do Maranhão.